Estamos aqui agora, gente, no bairro Tatu, na cidade de Limeira. E, por incrível que pareça, em vários lugares já não há mais mangas. E aqui nós encontramos um pé de manga, manga coquinho, o pezinho carregado. Quer dizer, não está tão carregado, né? Mas para vocês terem uma ideia, aqui no chão, ó, caiu bastante. E essas que estão aqui no chão, como essa, por exemplo, ó, não está estragada. Essa aqui que eu estou mostrando para vocês aqui, essa não está estragada. Lógico que em contato com a terra ela vai estragar. Mas olha que beleza no pé ali, ó. Tem vários cachos ali pendurados, verdes, e tem várias mangas ainda maduras, que estão no meio aqui, ó. Ali, por exemplo, é uma delas. Olha ali, gente, que beleza, tá vendo? As mangas aqui ainda estão amadurecendo. E essas mangas são simplesmente deliciosas. A Madalena está ali já pegando uma manga que ela encontrou ali. Ela é apaixonada por manga. Olha, que delícia, gente. E eu também gosto, né? Direto do pé. Tá vendo lá? Aqui no chão, para vocês terem noção, as pessoas, eu acho, já enjoaram de tanto chupar manga, então já não estão ligando mais. A gente que tem a oportunidade de ver uma cena dessa, fica até um pouco entristecido, né? Porque são mangas boas, que caem e vai ficando assim no chão, tá vendo? Ó, aqui. Que pena, eu tenho pena, gente. As pessoas que moram lá na cidade, elas com certeza gostariam de estar aqui uma hora dessa para aproveitar o que pode. Eu vou subir aqui para vocês verem, ó. Aí, ó. Que mangas bonitas, ó. E eu achei, quando a Madalena falou que viu um pé de manga com mangas, eu na minha... Bom, se é pé de manga, tem que ser com manga, né, gente? Meu Deus. Mas que ainda tinha manga, eu pensei que fosse uma aqui, uma ali, mas não. Tem bastante ainda. Dá uma olhada, ó. Olha lá na mão da Madalena, quer ver, ó? Olha lá, gente, ó, que delícia, ó. Bom demais, hein? Uma mais linda que a outra. Agora eu vou pegar um pouco pra gente poder chupar, né? Vou pegar até essa aqui no pé. Me deu o prazer de pegar essa manga e simplesmente chupá-la. Pé de goiaba. Olha o que eu encontrei aqui. Um gazeiro. E pelo visto, tem umas baguinhas assim. É, mas esse pé de ingá não foi muito feliz, não. Eu acho que ele já deu, né? Uma baguinha michuruca aqui, ó. Não tem, né, bem? As baguinhas dele nasceu muito perrengue dessa vez. Tá vendo? Mas não tão muito boa, né? Tão bonita assim. Vê se tá doce. Não, acho que não deve estar tão doce também, não. Eu não gosto de ingá, Cícero. Você não gosta de ingá? Não. Ah, eu, se pegar um pé que as bagas estiver grandes, vou em cima. Bom, gente, pra quem não conhece ingá, a Madalena tá apertando ali, ó. Tá vendo aquele carocinho saindo? Ali tem uma carnezinha que envolve esse carocinho. E é isso que a gente chupa. Na verdade, come a carnezinha que tá ali dentro. Mas ele tá muito fraquinho. A Madalena falou que não tá nada bom. Olha lá o Rick tirando manga pra gente ali no pé. Já pegamos bastante manga aqui. Ele tá tirando umas lá em cima que tá uma dura. Aí tá a Madalena aqui agora com a mão cheia de manga. Tá uma amiga nossa aqui do lado, guardando na sacolinha. Aí na sua frente tem mais, ó. Você tá balançando, né? Você viu aí, Jupa?
Não pode deixar cair verde, não. Pega com a mão mesmo. É, filho, verde não deixa aqui. Essa aqui, ó. Na sua frente tem duas lá, ó. Aí, ó. Mãe, ela tá bem passada, mas ela caiu agora. As mãos cheias de manga. Essa manga não serve pra fazer doce, né? Não. Eu acho que pra fazer doce, acho que é manga coquinha. Eu não conheço, não, doce de manga coquinha, não. Mãe, olha só, gente, que sacola mais... Já tá cheia. Mais sacolada. Tá. Eu vou buscar outra. Ai, que beleza. Ele subindo no pé de manga, como eu fazia quando criança. Ainda subo até hoje, não? Caíram várias, velho. Caíram várias. Várias. É só você ver... O lugarzinho que ela tava... Como é que chama esse lugarzinho? Leite novo, né? É, que o leite tá fresco aí, ó. É porque ela caiu agora. Como é que chama isso aqui, bem? Umbigo? Ih, lá vou eu dando outro fora. Não sei, não. O que é? Tem que estar um leitinho escorrendo aí, ó. É. Se bem o jeito que tá essas mangas aí, se caiu ontem, dá pra chupar hoje tranquilo. Tranquilo. É um pé de chefleira? Uhum. Aquele pé de planta ali, Madalena, ó. Qual? Esse daí que eu tô... Aqui, esse daí, ó, pequenininho. Qual que é aquela fruta ali? Oh. Ali tem um pé de lixia, gente. Henrique, não, não, agora que eu lembrei o nome. Só um minutinho. Pera aí, pera aí, bem. Espera aí. Não tem lixia. Madalena vai cutucar duas mangas ali. Pera aí, preta. Tenha paciência aí, que eu não achei elas ainda. Vai, pode cutucar. Ai, ei, caíram. Outra. Tem mais ainda? É, agora é saber qual que você derrubou. Essa. O teste do umbiguinho. Ai! Roscou aqui. Socorro! O senhor tá ficando estressado já. Madalena aqui pegando a comida abençoada. E o seu Sebastião. Seu Sebastião é esse aqui, ó. Seu Sebastião é o dono da casa. Essa aqui é a filha querida dele. Sebastião é, nos ofereceu esse almoço aqui. É, mas essa moça que ligou, ó. Essa aqui que ligou. Aqui, ó. Vocês esqueceram da gente? Não apareceram aqui, tá mais. É, rico, ó. Ele viajava, ganhou na Mega Sena, agora voltou. Entendeu? Na Mega Sena, sumiu. Aqui é a esposa do seu Sebastião. Foi que fez a comida abençoada aqui com as filhas pra nós. Pra nós é que tá assim, eu não falo pra nós, é pra todo esse pessoal aqui, essa galerinha aqui, ó. Ô, oh, Madalena, você entrou na minha frente. Esse aqui é o campeão, gente. Esse cara me fez um favorzão hoje, ó. Ó, ele fez o favor, mas a galerinha aqui tremeu. Aquela ali, ó, fazia até com o braço assim, ó. Tadinha. Aí esse aqui, ó. As pontas da mão tudo doendo, ó, é preto. Aquele ali só dava opinião, aquele lá. É. Dava opinião, tadinho. Ficou puxando, ficou puxando a chave na mão um tempão que não precisava. Até aí eu tô preto. Rapaz do céu, que sufoco. Mas tá bom. Eu tô falando aqui o seguinte, pessoal. O meu carro quebrou o miolo da fechadura. E tudo ficou preso lá dentro do carro. E nós fizemos um bem bolado aqui, até que nós conseguimos abrir, pela graça de Deus. Né, Ana? Sim, só tocando comendo, vai tocando comendo. Ah, Ana, mas você... Ah, eu não acredito, você tá brincando, Ana. Gente, é porque eu tô filmando, ela não faz assim não, viu? Não, é lógico, eu como na panela, isso aqui é pra vocês. Agora eu vou pegar uma comidinha pra comer também, com esse pessoal abençoado aqui, ó. A Madalena sentadinha ali, já com o prato dela abençoado. Até com o pratinho dela hoje. Oh, coisa boa, hein? Bom, né, bem? E
Ana continua enchendo o prato dela, gente. Nossa, ó, seu Cício, ela não parou até agora, ó. Ela continua enchendo o prato dela. Ah, eu vou comer mesmo. Isso porque ninguém viu lá dentro, hein? É. Já comi uma 100 coisas de frango já. Mas é pequenininha, mas morre. Mas dá pra ver comida aí. O que você tem aí, Ben? Almeirão. Almeirão. Esse almeirão é uma delícia, né? Esse almeirão a gente não enjoa dele. Foi desse que você pegou do seu Sebastião aquele dia e plantou em casa? Foi. Já deu duas. Deu duas colhetinhas já. E madrinha na manga. Mais manga aqui embaixo, ó. O pessoal tá se matando na manga aqui, que gostoso. E seu Sebastião? O senhor deu pra nós uma mudinha? E mudinha foi essa que já tiramos. Olha. Daquela mudinha tiramos já dois. Ah, desse almeirão aqui, ó. Essa, né? Igual essa aí, ó, vai ter mais por lá dentro da horta. Lá. Eu vou ver se eu arrumo um tambor, então eu corto o tambor. Aí, quer ver? Olha o pezinho. Aqui mesmo deve ter um potinho, quer ver? Bom, ali tem um potinho maior aqui. Mas tem essa aqui, ó, dá pra levar aqui. Dá pra levar e passo lá em casa. Ó. Dá mesmo. Aí, quer que eu pegue uma faca ali e arranco? Eu vou pegar uma faca. É bem carregadinho. E é um pezinho simples, não precisa de mais do que isso para tirar a produçãozinha. Para fazer pelo menos meio quilo de pó, dá. Fica a faca. Lá vem seu Sebastião com a. A faca para tirar essa mudinha. Eu vou levar e vou plantar lá em casa. Com certeza eu vou comer dela. Não vai demorar muito, Sebastião. Então, aqui, ó, aí ele fica mais fácil de pegar. Aqui. Deixa eu tampar ele. Você tá colocando esse jornal porque daí evita... De vazar a terra. Vazar a terra, né? De vazar a terra naquele buraquinho ali. Aqui, ó. Aí, é o suficiente, né? E ele vai com a terrinha assim, ó. A gente vai picando mais e põe na beirada. Aqui, ó. Aqui mesmo tem outro. Aqui tem muita mesmo de né? A turma fala que esse almeirão é praga. No bom sentido, é bom que ele seja praga mesmo. É. Porque aqui, ó, um pezinho desse dá esse ano, né? Quando for o ano que vem. Aí deixando ele soltar a semente, aí aquela pendalzeira dá o vento, ela vai. O vento vai levando aí, e vai nascendo. Aí vai e nasce pra toda a banda. Vai nascendo. Se não passa roundup. Igual aqui, ó. Se não tivesse passando roundup no quintal aqui. E tava que nem cabelo na cabeça. Tem aqui, bastante, né? De termirão. Mas vai de passar o roundup, mata ele. E essa fruta aqui também deu bastante, né? Qual que é o nome dessa fruta aqui mesmo, Sebastião? Essa aqui é... Gladiola. Thank you.
Madalena, você levou uma vez uma dessa e fez o suco, não foi? Que o suco disso aí é bom pra... Beleza, não? Pra proteger de câncer, né? Dizem que até a folha desse pé de fruta é benéfica, né? Então. O senhor tem bastante aqui no fundo do quintal, né? Que beleza. Tem. Ali de dentro da horta, ali, capaz não vai achar bastante coisa. Mas esses que eu tô levando, já vai dar pra mim começar um... Até um canteirinho. Porque esse aqui, ó... A hora que ele... Ele... Quando ele começar a produzir, ele não para. Porque der semente, aí lastra demais. Aí nasce tudo quanto é lado. Eu acho que ali dentro da horta... Olha que belezinha. Ele nasce mesmo e vai... Aumentando, se a pessoa não controlar. Vou aproveitar, bem, eu vou descer aqui que eu quero ver um negócio. Isso aqui é loja, esse botão também, né? Aqui o negócio que eu carpia aqui ontem. Tinha bastante. Erva cidreira. Aí, erva cidreira tá bonita. Olha um pé grande ali, né? Ó, aquele ali já tá. Esse aí, ó. Daqui um tempo já dá semente. Ah, é o almeirão, né? É o almeirãozinho, ó. É. Daqui a pouco já dá semente. Deixa eu ver, ó, né? Deixa eu ver aquelas... Aquela coisa lá, tá... Tem uma madura lá, né? Ela porque tá apoiada no gato. Lá, mas eu acho que ela tá madura. Tá madura, sim, pela cor dela. As mangas, que beleza de manga, ó. Essa dá pra chupar um bom tanto ainda. Olha que coisa mais linda lá no alto, tem bastante. E já era para ter acabado essas mangas, e no entanto ainda tem. Isso é muito bom. Ah, achou uma madura lá? Aquela graviola tá madura. Então, ela vai graviola tá madura. Tá. Mas aqui tinha tanto. Mas já tá bom, seu Sebastião. Seu Sebastião. Esse aqui é outra qualidade, né? Esse aí é outra qualidade. Quer ver? Que ali tá boa, dá pra tirar. Esse aqui é outro. É outra qualidade, é. Ó. Aquele é uma qualidade, esse aí é outra qualidade. Esse aqui é outra qualidade, ó. Que tem a folha mais. Que tem esse marronzinho no meio, né? A folha mais marronzinha. É, tem um marronzinho no meio. Mas, da. Agora. Ah, um pezinho de... A nossa netinha que é apaixonada por essa fruta, né, Ben? Futa, vovô. Futa, vovô. Eu quero futa, ela fala. Acerola, muito boa. Olha, hortelã dele. É, tá escurecendo. Ô, seu Sebastião, qual é o nome dessa planta aqui? Da outra vez o senhor me falou. O mandacaru? Mandacaru, isso aqui dá muito no norte, né? Lá na divisa nova, mas tinha tanto isso aí. Isso é comestível, nós, né? Os animais que se alimentam, o ser humano também, acho que sim, né? Lá na divisa nova. A veio de Minas? É. Lá na divisa nova, o povo fazia cerca de quintal, era só de sair, a cerca era só isso aí. Mandacaru. É. Era só de mandacaru. Ah, é daquela manga ali. Pô, mas não quer que eu vou lá buscar uma... Não, tem essa sacolinha no seu bolso aí. Ah, é. Eu tinha pegado a sacola. Já passou. Ó, oh, quer que eu subo lá e dou um chupanhadinho assim? Olha onde é que tem um pé aqui, ó. Ó, mas aqui tem arroz e diabo aqui, bosta do baiano. Ah, nem passa por cima dele também. Porque tem um... Ai, que beleza isso daqui, ó. Aqui,
Oi? Tem umas mangas aqui que foi caída. Coisa linda, gente, ó. De pouco, ó. Olha o fofoquia. Gostosa que só é. Nós estamos aqui num lugar muito agradável. Alô? Como vocês podem ver. Benção, Madrinho. Olha que imagem gostosa do entardecer. Opa, tá passando um patinho aqui. Vai embora, benção. Pega a sacolinha, bem. Sim. Ah, sim. Tô caindo. Isso. Quer que eu pego pra você? Vem aqui, Nana. Exatamente. Preta, vem aqui que eu pego lá. Mas se Deus quiser, vai melhorando devagar, né? Essa aqui ficou tudo? Então. Falou, obrigado da ligação. Benta, fica com Deus, viu, mãe? Querido, suas ordens, Madrinha. Sim. Tá caindo aí, bastante, Ben. Sim. Tem uma irmã lá da vida nova. Irmã de sangue? É, irmã de sangue. Ah, ah, e aquele pauzinho lá? Se quiser, eu subo ali, eu dou um chacoalhadinho ali, cai no chão, entendeu? Olha lá, Cícero. Eu dou um chacoalhadinho ali, ó. Ó. Aí tem bastante. Eu queria pegar sem cair no chão. Ah, dá pra pegar sem cair no chão também. É, se quiser. Joga. Só jogar. Aí. Pode jogar. Deixa eu mais pra cima um pouquinho. Que coisa, eu não sabia desse pezinho de manga aqui não. Eu sempre venho aqui, mas eu não havia percebido que tem. Mas o senhor experimentou a chupada, olha. Eu conheço essa aqui já. É? Pode jogar que eu tô pode vendo. Pode jogar aí? Pode jogar. Joga. Jogou, aí. Eu acho que aqui já deu, seu Sebastião. Tem bastante já. Ó. Oh. Dá pra fazer a festa com essas mangas aqui já. Se tiver mais, tem bastante. Tem, eu vi que tem bastante mesmo, mas já tá bom. Viu? Se o senhor quiser vir, quiser, dá uma chacadinha nessa parte aqui, ó. Uma balançadinha de leve. Aí, ó, aqui, ó. Vai pegar umas aqui. Joga. Tira na ponta do dedo. Vai, aí. Oh, mas ela bate no chão e estraga, hein? Não, o chão aqui tá... É. Não tá tão ruim assim não. Deixa eu fazer um negócio que faz tempo que eu não faço. Vou tentar acertar ali, ó. Olha, cinco numa pancada só. Tá bom, já deu. Tem bastante já. Deixa para outros. É uma boazinha. Joga. Tá bom, seu Sebastião. Já não tá cabendo mais nessa colinha. Eu falei assim, mãe, que isso aqui é... é... como é que é esse aqui que o senhor chama? Esse carrapicho, seu Jus? O nome engraçado aqui que ele se chama. Sebastião, mas o senhor chama esse carrapicho aqui que o senhor falou? É.
Uns falam arroz do diabo. Ah, arroz do diabo, ele tá falando. Gosto de baiano. Eu conheci também como gosto de baiano nessa região. Tem nada a ver com os baianos, que nem merece isso. Eu não sei quem chamou isso de gosto de baiano. Putz, fala arroz. Aqui tem um que o passarinho diabo começou a comer, ó. O passarinho quando começa a comer uma fruta, é porque ela tá boa. Ah, mais juntinha lá. É, mais no alto. Mas eu derrubo ela. Derrubou ela com uma dessas daqui, ó. Olha lá. Ixi. Aí, caiu aqui. Olha a coisa que caiu aqui. É? Aqui, ó. Olha. Ó. Olha, pessoal. Tá vendo essa manga aqui? O pássaro começou a comê-la, ó. E eu aprendi que quando o passarinho faz isso, é uma das melhores frutas que tem no pé. Então essa aqui vai especialmente para mim, ó. Olha que beleza. Coisa boa. Coisa boa, é coisa boa. Sacolinha não aguentou. A rasgola sacou? A rasgola sacou! Não é sacola rasgou não, é a rasgola sacou. Deixa eu dar um abraço nessa aí já. Aí caiu duas, aí pode deixar. Eu levo ela aqui. E caiu justo aqui que o passarinho pegou. Aí vamos lá agora. Aqui. Vamos lá. Aí. Quase que eu perdi que o passarinho bicou. O arroz. Por aí? Pra mim tanto faz, põe o tiro com a faca. É por ali. Aqui não tem, aqui não tem. Vem, nega. A rasgola sacou. Esse é um pé de alfavaca que eles cortaram. Thank you.